top. E até que a freagem do disco de freio dela tá muito bom, viu? Show. Então, galera, essa aqui é uma Consul Facility, como vocês sabem, é uma máquina muito boa, é uma excelente máquina. Como vocês vão ver aí no YouTube, várias máquinas dessa categoria, desse modelo aqui, sendo feita uma reforma completa. No caso de pintura, isso depende muito do critério do cliente, do encaixe quando o cliente quer deixar a máquina nova. Enfim, essa máquina aqui, gente, ela tá fazendo um barulho muito alto, que já é um problema de vazamento pelo retentor central, que é um retentor maior. E essa máquina, quem é técnico sabe que máquina nenhuma pode fazer isso aqui no agitador. Observa. Ó. Ela rodar com facilidade, ó. Isso aqui não pode rodar com facilidade. Porque, gente, isso aqui é desgaste, tá? E eu vou dizer já porque ele trabalha com caixa de engrenagem. Lá embaixo é para ser assim, ó, leve. Mas aqui em cima ele é pesado. Por que lá embaixo é leve? Para não forçar o motor, certo? Então é para isso que serve a caixa de engrenagem do kit mecânico. Para que lá embaixo trabalha leve e aqui trabalha pesado. Beleza? Se eu tentar rodar por aqui, é arriscado rodar até com sexto. Mas aqui não está porque, ó, gasto total. Quem é técnico já sabe que isso aqui tem uma perda enorme aqui nessa parte aqui do agitador com o mecânico, tá? Então é isso aí, vou dar uma viradinha nela, já eu compartilho com vocês o restante da revisão, tá? Que é uma revisão que nem chegando nem mexer nada na máquina aqui, mas já eu compartilho com vocês. Então, galerinha, olha, a gente já identificou, ó, que realmente é vazamento. Isso aqui é o óleo, ó, tá? Quem é técnico sabe que quando a água ela entra dentro da mecânica, ela vai boiar. Lógico que a água com óleo não se mistura, né? Ele vai subir para cima. Aí a parte boa é que na parte de baixo da máquina não chegou a estourar, mas ela chegou a vazar todo o óleo por cima. Vocês podem ver aqui, ó. E ali na parte de baixo, tá vendo ali a sujeira ali, ó? Preto. Isso aí, gente, é o óleo da mecânica, tá? Isso aqui já é a mecânica completa, tá certo? E vou dar uma pausa e para poder ficar registrado, vou mostrar para vocês a parte de baixo, viu? É muito interessante também, que o vazamento dele completo foi na parte de cima, que 90% quando a água entra na mecânica, ela estoura logo e desce logo para baixo. Só que no caso aqui ela fez subir. Tá aí, galera, vocês podem ver, ó, não tem vazamento de óleo aqui na parte de baixo, nem nada. E isso é bom. Isso é bom, gente, porque o motor não vai ter acesso de água, de óleo, não vai ter perda, né? Não vai ter jogar água no atuador, nem no motor, nem nada, tá? Isso é importante. Para finalizar aqui a revisão, né? Eu vou colocar a água só para mim poder ver se essa máquina está fazendo processo de agitação. Sem dúvida tá, gente, né? Sem dúvida, é a lógica que tá, porque o agitador que não tem condições de lavar, de fazer o processo de agitação, porque tem desgaste total, certo? Então, sem dúvida, tenho certeza que tá. Então, galerinha de YouTube, gente, o cliente resolveu fazer a troca do kit mecânico, tá? Eu vou dar até uma pausa aí, vou pegar. Então, galera, o kit mecânico é essa ferramenta, como vocês já sabem, né? Que é o kit completo do mecanismo, certo? Kit completo, que é o cubo, a caixa, as engrenagens, o eixo e o eixo da caixa de engrenagem, tá bom? Beleza, agora vamos botar aqui. Além disso, o retentor original aqui, e o rolamento, certo? Tudo original, Brastemp Consul e Electrolux, ou Brastemp Consul. Galera, mostrando aqui a vocês aqui o antes, para vocês verem depois o resultado. Aqui é a situação que se encontra a máquina. Você que tiver essa máquina, faça a manutenção do litro de boa de mês em mês, com 2 litros de quiboa e uma garrafinha de vinagre, que fica bem forte, tira toda a crosta e mantém esse tanquinho branquinho, tá? E conservado. E também isso também vai aumentar a durabilidade do seu kit mecânico, tá bom? Que é o mecanismo da sua máquina.
Galera, além disso, não esqueça que com 2 anos e meio a 3 anos, faça a manutenção do técnico, a manutenção de forma profissional completa, para que você não venha ter a perda do mecanismo completo, tá? Porque aí, uma mecânica dessa, ela estando em condição de manutenção de forma profissional, a troca do eixo, a troca do óleo, a troca dos retentores, ela vai ter mais 1 ano de garantia, como 1 ano de garantia ter uma peça nova, porque ela vai ficar nova também e ela vai ter uma durabilidade muito top. Até porque quando eu faço esse tipo de manutenção, eu sempre coloco aqui, galera, olha, aqui eu coloco sempre 2 retentores, tá? De fábrica, eles botam 1, tá? Então, vamos lá. Então é isso aí. Vou tirar a base e já a gente já mostra a vocês a máquina já toda limpinha, tá? E montadinha. Vou isso aqui, ó, vocês vendo aqui dentro? Beleza. E essa máquina, se você tiver uma máquina dessa da Consul Facility, faça a reforma, faça a manutenção, não queira perder essa máquina, porque ela é uma máquina muito boa, é uma excelente máquina, trabalha com a tecnologia turbo, com alta durabilidade. Quem conhece sabe que essas máquinas são muito boas. Então é isso aí, vamos mostrar aqui a desmontagem da máquina. Então, galera, tá bem adiantado. O kit mecânico está sendo sacado pelo saca-mecanismo, tá? Que é a ferramenta. O cesto já está ficando novo lá, ó, vocês podem ver. O gabinete, que tá pegando alguns ferrugem ali, isso é o de menos. Tá um pouco feio, né, gente? Mas isso aqui vai ficar novo, viu? A gente vai aplicar aqui o ferrolar que é automotivo, tá? De carro, muito top. Vou pintar ele todinho aqui na parte de dentro. Aquela parte de baixo lá vou limpar, vou tirar toda aquela sujeira, certo? E vou aplicar o ferrolar aqui para poder ter uma penetração aí nos poros do ferro, para que não venha mais o ferrugem ter acesso ao gabinete da máquina do cliente e ter uma durabilidade, tá bom? Então é isso aí, vai dar certo aí, tamo junto. Vou retirar, conectar aqui o rolamento no local. A parte top, o cliente está acompanhando os procedimentos da máquina, que é a parte que eu mais gosto. E é dessa maneira que eu trabalho. Vamos botar aqui o rolamento, vamos colocar o retentor e a conexão aí do mecanismo, né? E o outro segundo rolamento que vai naquela base lá do motor, tá? Que ela fica bem aqui assim. Então é isso aí. Vamos fazer a montagem aqui e mostrar a vocês aí o resultado da manutenção. Então, galera, olha a situação que tá essa máquina. Que é uma base do cesto, já está bem adiantado lá a manutenção. E aqui a sujeira. Olha a quantidade de sujeira, gente, olha. Tá vendo aí? Então não esqueça de fazer a manutenção do líquido boa, tá? Do líquido boa, uma vez no mês. Ou então vinagre, que o pessoal também está usando, né? Que é o vinagre que a gente usa aí para temperar aí o frango, né? Algo desse tipo. Então é isso aí, cara, tá bom? A gente volta já a montar, já colocamos aí o retentor, o rolamento na base, o rolamento na outra base de lá. E a parte top o cliente acompanhou, né? O procedimento da colocação, tudo aqui de passo a passo. E depois a gente volta, agora a montagem dela, para vocês aí acompanhar aí os procedimentos da máquina, tá bom? Então, galera, foi colocado o mecanismo completo, o rolamento, o retentor no local. Agora vamos colocar aqui a base, o rolamento já no local também. Gente, lembrando, ó, nunca esqueça da mola, tá? Que acontece, tem que prestar muita atenção nisso aqui. A molinha do freio, que senão não vai frear, não vai fazer a peça voltar, certo? O sistema de atuação para parte de agitação. Não esqueça da mola também, que é muito importante da parte da engrenagem. E vamos conectar e o centralizador do freio, que se não colocar isso aqui, esse centralizador vai ficar batendo, tá? Na hora do funcionamento. Então isso é muito importante colocar. Outra coisa também, que antes de vocês encostarem os parafusos, coloque-se logo a presilha, tá? Que é para poder centralizar a quantidade que a mecânica vai ter que entrar se encaixar na base aqui da parte mecânica. Então é isso aí, gente. Não bate, beleza? Procurem centralizarem os parafusos, os 4 parafusos no local. Além disso,
Aí você vai encoxando aos poucos em cada parte do parafuso, cada lado do parafuso, vai passando por um e observando, tá? Não pode descer todo só um lado, porque senão a mecânica vai descer forçado, tá? E isso pode dar um problema muito grande, tá bom? Dela não encaixar no seu local. Então é isso aí. Vou colocar aqui o primeiro parafuso. Vou colocar aqui, vai rodando, rodando, rodando. Não pode descer o parafuso todo de uma vez, tá? Tem que descer aos poucos, porque o que vai fazer a mecânica descer são os 4 parafusos da base, vai empurrando ela até ela centralizar. Antes de descer a mecânica, conecte logo a presilha, tá? Por quê? Porque quando você acochar, essa mecânica ela vai descer muito. E na hora de conectar aqui a presilha, vai dar um problema, porque você vai ter que arrancar tudo, colocar o saca mecânico e sacar fora novamente para centralizar ele no local. Isso é importante. Essa mecânica, até que ela não está dando muito problema para descer. Algumas vão descer com muita pressão. Vocês vão apertando, quando você vê que está inclinando um bucho para cima, não força, porque vai empenar a base. Dá uma batida aqui de um lado e do outro, para poder ela dar, pá, ela vai descer aos poucos. Então, lembre-se disso aí, é muito importante, tá? Já tive alguns coleguinhas que estavam começando a estralo, isso aí ele descendo. Então, já tive alguns coleguinhas que foi começar a mexer na área de máquina, se deu mal, porque esqueceu da presilha, montou a máquina e o que aconteceu? O cliente, né, o dono da máquina, ficou com um prejuízo muito grande, porque a máquina funcionando, ela, né, devido o mecanismo ter sacado e saído fora, entrou mais para dentro, o motor rodando na parte da centrifugação, rasgou o tanque da lateral, comeu a parte de baixo, papocou tudo, galera. E chegou um ponto que o motor pegou tanta água que o cliente perdeu o motor, perdeu o tanque, fez uma... Você nem imagina, acabou com tudo com a máquina, por causa dessa presilha. Isso aqui é muito importante, não esqueça dessa presilha. O que foi que eu fiz para poder ajudar o colega, tá? Que tá começando, até ele desistiu, que achou que não dava mais para ele, mas se ele persistisse, se ele continuasse lutando, ele, tenho certeza que ele ia conseguir sim aprender. Mas é assim, gente, tive o tanque, ajudei um tanque, dei um motor para ele, para poder ele tirar do prejuízo. E o mais importante, nunca esqueça dessa presilha, porque senão você vai ter esse problemão que aconteceu com esse rapaz, tá? Perdeu o tanque, acabou com a máquina, queimou o motor e fez uma bagunça. Então é isso aí, já a gente volta. Então, galera, cesto, tanque, tudo limpo, vocês viram o resultado. Cesto, caprichou na limpeza, ele tá, ó, brilhando, dá pra se espelhar até pra pentear o cabelo aí, dar um grau. É isso aí. Eu conecto aqui o cesto no local e vamos finalizar esse trabalho. Tamo junto. Então, galera, gente, olha, a gente pintou na parte de dentro, né, que vocês viram aí no vídeo. A parte boa, que a gente acompanhou esse procedimento, a máquina já foi finalizada, tá toda montada, tá toda ok. Galera, finalizando o vídeo, como eu sempre digo, que chuva de bênção venha sobre a nossa vida, paz, amor, conquista, saúde, muita felicidade. Isso, galera, é para cada um de nós, a cada um dos meus clientes, novos clientes, a cada um de vocês estão dando uma força. Como eu sempre digo, o sucesso do negócio, um ajuda o outro e todo mundo cresce, tá bom? Tem alguma dúvida, quer saber de alguma coisa, entre em contato comigo aí
a gente faz o possível a postar para vocês aí, para tirar alguma dúvida de vocês, tá bom? Querem saber algo a respeito de placa, de máquina, a gente passa aí para vocês na hora, tá? Ou então, quiser dar um alô aí no contato, ou lá no Instagram, @MJRConfiança, a gente passa aí a dica, alguma orientação, ou você que está começando na área, está querendo desenrolar, pode entrar em contato comigo aí, não tem esse negócio não, certos negócios, um ajuda o outro, todo mundo cresce. Então é isso aí, tamo junto, tchau, tchau.